heróis do mar, nobre povo nasal valente e imortal. Levantai, rosa de novo, o esplendor de Portugal. Entre as brumas da memória, ó pátria, acendesse a voz dos teus egrégios avós. Quero que a arte a vitória, as armas sobre terra, sobre o mar. As armas pela pátria lutar, contra os canhões marchar, marchar.